minhas aulas são todas de cantadores. Sou do Pajeú das Flores, tenho razão de cantar. Venham todos viajar por esse reino encantado, berço da nossa poesia, de um povo iluminado, no viver, na alegria, no repente e na poesia, no falar metrificado. Conheçam esse recanto dos mais diversos artistas, de poetas imortais e de grandes cordelistas, de músicos e escritores, lá no Pajeú das Flores, dos geniais repentistas. São José tem poesia sobrando, como as águas do rio Pajeú. O rio Pajeú significa para mim o que significam os rios da humanidade para a cultura. Aqui neste chão que piso eu tenho raiz. Aqui neste canto eu canto e sou feliz. Neste rio eu me banho de poesia. Pajeú, corrente de tanta magia. Pajeú de um povo tão bravo, de um rio que chora canção, teus poetas que cantam e decantam as belezas daqui desse chão, as histórias de luta e de fé. Jesus Filho, Maria e José, no sertão é Antônio e João. Situada no alto do sertão, de um povo humilde e hospitaleiro, tem o nome do próprio padroeiro, cultuado com grande devoção. Por ser fonte maior de inspiração, nasce um novo poeta todo dia. Tanta reza, bondade e cantoria deve ser pelo céu favorecida. São José do Egito é conhecida como o berço imortal da poesia. A poesia em São José do Egito, ela está na alma do povo, no coração do povo, na sua história, nas suas tradições. Isso desde o século XIX, quando São José do Egito ainda não era um município independente. Quando os portugueses vieram aqui para o Brasil, em 1500, eles trouxeram prostitutas, trouxeram vagabundos, trouxeram uma escória. Trouxeram outras pessoas também. Entre também outras pessoas que eles trouxeram os degradados. Entre esses degradados vinham os poetas. Os poetas eram livres, que construíram aqui uma geração de valores que não eram os valores capitalistas, eram os valores da bravura, daquele que conseguia pegar o touro, daquele que conseguia trabalhar, daquele que não tinha medo, que empunhava a arma para defender sua família. Foi isso, né, que trouxe para nós essa liberdade, né, essa criatividade, essa sensibilidade, né? Os portugueses foi quem trouxeram para cá a cantoria, mas essa herança é árabe. A Paraíba era um estado, era uma região onde realmente existia uma grande concentração de árabes. E aí vamos imediatamente para o Pajeú pernambucano e o Cariri paraibano. A família Nunes, eles são descendentes de árabes. Os irmãos, por exemplo, Louro, Dimas e Otacílio, eles vêm de uma família de mais de 100 poetas populares, justamente os Nunes da Costa. Então, eles pertencem a essa família que veio lá do Augustinho Nunes da Costa, foi o primeiro poeta popular. Dimas era erudito, verso bem feito e seguro, sabe? Otacílio era bem palhaçada, sabia palhaçada, era safado todo, sobre questão de brincadeira, essa coisa. Ele era bom, mas aqui a colher ele diversificava e ele não ligava para isso. Agora, Dorival foi o maior mesmo. Foi o maior e não, acho que não vai nascer mais um homem daquele. E, em trocadilho, não pode ser mais um. Aos 12 anos eu já cantava. Repente com os cantadores de Tapetina. É mais moço do que louro, portanto a vida é assim. Tu não pensas em namoro porque o tempo é ruim. Eu também já tenho pensado que alguém ainda pensa em mim. São José do Egito, ela tem sido colocada para o conhecimento internacional, né? Inclusive universidades como a Sorbonne estudam a poesia de São José do Egito. Para a gente falar nos dias atuais, a gente tem que lembrar que essa poeticidade egipciense, ela foi sendo difundida ao ponto da cidade tornar-se conhecida até internacionalmente. Dans le nord-est, au Brésil, on croise encore sur les routes des joueurs de guitare
qui vont de village en village, en chantant l'air du temps. Ce sont les descendants des ménestrels de notre... A morte é uma pantera que todo mundo apavora, mata aqui, mata acolá, mata tudo e mundo afora, somente porque não sabe a depois vai sentir o cheiro no leito, no caldeiro. Eu me senti feito bem, você não me disse nada. Essa poesia foi um pedido da poetisa Severina Branca, muito conhecida em São José do Egito, e em uma noite que eu estava cantando aqui na cidade, ela chegou na cantoria por volta de meia-noite e disse: poeta, eu quero que você cante para mim esse mote de sentimento, e deu esse grande mote: o silêncio da noite é quem tem sido testemunha das minhas amarguras. Os meus dias são negros e opacos, os pecados apagam minha fé, meu comércio tem sido um cabaré, me vendendo a homens maus e fracos. Vivo bêbada nas portas dos barracos, vomitando e fazendo mil loucuras, e os insetos nas dobras das costuras, dos remendos que tem no meu vestido, o silêncio da noite é quem tem sido testemunha das minhas amarguras. Na cidade por Deus abençoada, já nasceu muita gente iluminada, Ismael com seus versos quem canta. A poesia de Jó que se canta, e de Dimas da nossa capital, Bilcrisanto, Otacílio sem igual, que brilharam no nosso Pajeú, o famoso Cancão, Zezé Lulu, Zé Catota, Marinho e Lorival. Lorival Batista, o louro do Pajeú, deram-lhe um mote que dizia o seguinte: não tive amores, sonhei-os. Você pegar uma rima com sonhei-os, mas possuí-los não pude. Aí o mestre Lorival Batista, como sempre, né? Não tive amores, sonhei-os, mas possuí-los não pude. Conversar. Eu na vida senti abalos e desesperos medonhos, sonhos e mais sonhos, sem poder realizá-los. Mas pronto e senti os ralos das auras da juventude, porém não tive a virtude de dormir entre dois seios. Não tive amor, sonhei, mas tua filha não tive. Esse foi de próprio, né? Nós tivemos em São José do Egito figuras únicas na poesia. Muita gente ouve falar muito só no Lorival Batista, o louro do Pajeú, um gênio, né, incontestável, o rei dos trocadilhos. Mas São José tem um cara como Cancão. Qualquer pessoa que estudar a obra de Cancão, Cancão não era poeta repentista, não era chamado violeiro, não era. Era um cara que escrevia. E se você ler a obra desse poeta chamado Cancão, João Batista de Siqueira, conhecido como Cancão, você vai ficar encantado. Nada no mundo passa de Cancão. Leia a Baraúna dele. Foste tu, Velebraúna, na divisão da paisagem, a gigantesca coluna da natureza selvagem. E ninguém, nem em Portugal, nem no Brasil, nem na língua portuguesa, e em poucas línguas do mundo, fizeram um verso mais bem, um verso, uma linha, do que esse de Cancão. Tem outro chamado Bio de Crisanto. Esse Bio de Crisanto é um poeta que, se você estudar em qualquer universidade do mundo, as pessoas vão se encantar com a profundidade do Bio de Crisanto. É um cara que engloba Fernando Pessoa, Augusto dos Anjos, Louro do Pajeú, é uma terra de São José do Egito. Bio de Crisanto era um poeta que tinha inspiração em Augusto dos Anjos. E ele sempre fazia poesias com certas palavras científicas, mas era um poeta rebelde politicamente também. E em 1963 ele compôs Fase Semifeudal. Ele diz: a pátria do miserável não tem bandeira nem nome. Para que nome bandeira, onde se morre de fome? Arrecanta em meu país, tão pobre e tão infeliz, que nem na África há, enquanto grupos exóticos erguem palacetes góticos, como manganês do Amapá. Libertas quais será também? Quem dissera,
A frase existe entre nós: liberdade que nos dera, de que vale independência, onde não há consciência, moral nem patriotismo, onde o direito se vende e a lei covarde se rende aos pés do capitalismo. Foi nessa terra de poetas cantadores, no meu pajéu das flores, que eu vim me apresentar. Trago o meu verso que se solta da garganta, como um cantador que canta pelo prazer de cantar. Foi nessa terra que eu vi brotar a semente da força que a gente sente na hora de improvisar. Eu sou o raio que iluminou a parte, que Louro cantou com arte pro verso se clarear. Do outro lado do escuro eu sou a lua, perto das pedras da rua, se joga vem cantar. Na carroceira decantada por Marinho, cantão sai do seu ninho procurando sabiá. No dia 10 de maio de 1940, meu pai disse que ia fazer uns versos para deixar uma lembrança para a gente. Na minha infância querida, soprava uma santaragem, tudo me apontava margem para o caminho da vida. De uma existência florida, alguns anos rodeada, mas esse tempo passado, na asa do vento voou, a natureza tomou tudo quanto tinha dado. Aí vai quem representa essa história varonil, a 10 de maio de 1940. O cérebro já não aguenta, o pensamento cansado, o repertório esgotado, cansa quem nunca cansou. A natureza tomou tudo quanto tinha dado. O genial poeta Manuel Bandeira, ele não conhecia profundamente a arte do cantador de viola. E certa vez foi convidado para ser jurado de um festival de cantadores. Ele ficou tão impressionado com a arte do cantador, em geral, que fez esta poesia que está inserida no livro Antologia Ilustrada dos Cantadores, de autoria de Otacílio Batista, filho de São José do Egito, e Francisco Linhares. E ele diz assim: anteontem, minha gente, fui juiz numa função de violeiros do Nordeste cantando em competição. Vi cantar Dimas Batista, Otacílio seu irmão, um a quem faltava um braço, tocava com a só mão. Mas como ele mesmo disse, cantando com perfeição, para cantar afinado, para cantar com paixão, a força não está no braço, ela está no coração. Caíam rimas do céu, subiam rimas do chão. Tinha até a riminha e também a riminhão, tudo muito bem medido no galope do sertão. A Eneida estava boba, o Cavalcante bobão, o Lúcio, o Renato Almeida, enfim toda a comissão. Saí dali convencido que não sou poeta não, que poeta é quem inventa, em boa improvisação, como faz Dimas Batista e Otacílio seu irmão, como faz qualquer violeiro, bom cantador do sertão. A todos os quais humilde, manda a minha saudação. Eu admiro a semente, germina mudando a cor, a chegada do inverno molhando o interior, e a cortina de orvalho que a noite joga na flor. Eu sou admirador da lua que vem saindo, de um fruto preso no galho, de uma flor virgem se abrindo, uma mãe amamentando e uma criança dormindo. O primeiro congresso deve-se exclusivamente a Rogaciano. Foi ele que, com uma vontade enorme, uma força de vontade, uma coragem, organizou o congresso e contou com o apoio, veja como as coisas se emendam, contou com o apoio do Dr. Arraes, Miguel Arraes, que era secretário da Fazenda do governo Barbosa Sobrinho. Realizou-se aí, então, o primeiro congresso de cantadores do Brasil, no Santa Isabel. Foi um êxito enorme e se deve única e exclusivamente à Rogaciano. A Rogaciano era improvisacionista. Ele fez aqui no Santa Isabel, ele pediu o tema ao povo e fazia improviso, de improviso. Ele era repentista, mas o único repentista de soneto que a gente teve. Depois que terminou o congresso em 1949, eles foram beber lá no Maxime.
E lá, eles bebendo e recitando poesia e glosando, um jornalista do Rio de Janeiro, que estava ali presente, não acreditava que aquelas poesias fossem feitas de improviso. E Rogaciano não gostou da poesia e disse, então você dê um mote aí, dê qualquer assunto, diga qualquer assunto, tente fazer um soneto de improviso. E fez o desafio, o rapaz deu o mote lá e ele fez escreveu dentro daquele assunto um soneto de improviso. Essa história foi contada por Lorival Batista, que estava presente. E o Silvio Caro estava perto. Rogaciano, eu fiz um samba-canção agora tem a música, mas está faltando a letra. E ele pediu ao garçom um papel de embrulho e naquele instante de improviso escreveu a letra do samba-canção que foi um dos maiores sucessos do Brasil, Cabelos Cor de Prata, cantado por Silvio Caldas. Uma letra extraordinária, poesia pura e feita de improviso. Vejam só que no Nordeste, conforme eu venho citando, existem coisas muito curiosas que fazem parte da música popular, os cantadores do Nordeste. Por exemplo, esteve aqui há pouco tempo um grande compositor, poeta, repentista, jornalista, coisa formidável, chamava-se Rogaciano Leite, autor da letra de Cabelos Cor de Prata. Inteiro de Nanquim, estes meus cabelos brancos que hoje estão da cor dos bancos solitários de um jardim. É o fã incondicional de Rogaciano Leite, como de todos os grandes poetas do Pajeú. Interpretei agora no 12º disco da minha carreira, de Rogaciano, Poema de Minha Terra, que eu acho um hino. Eu nasci lá no recanto do sertão que amo tanto, onde o céu desdobra o manto feito de rendas de anil, onde o firmamento extenso é um grande espelho suspenso, refletindo o rosto imenso da minha pátria, o Brasil. Criei-me lá na fazenda, lá foi minha velha tenda, onde escutei a legenda das coisas coloniais. Cantadores, violeiros, papafigos, cangaceiros, caçadores e vaqueiros, reino em cantar de outros mais. Poeta Rogaciano Leite. Fazendo uma analogia com o futebol, um Pelé não nasce mais. Mas isso não é nem um problema. O problema que é superado é perpetuar essa poesia. São José do Egito perpetua da forma mais autêntica, não há nada forjado, é natural, nas escolas, no dia a dia, nos bares, nas praças. A própria juventude se reunir e começar a declamar poesia e a aprender poesia popular. Quando eu dava aulas de literatura, eu sempre mostrava que todas as pessoas eram capazes de fazer verso. Eu mostrava a eles o seguinte, que poesia não é a forma, poesia é o conteúdo, é o sentimento que a gente bota. Muitas vezes existem versos que não tem nenhuma poesia e existem prosas poéticas. Hoje nós temos bons poetas aqui em São José que dizem que começaram, que descobriram a poesia nessas aulas de literatura que escutavam no ginásio de São José. Se mira barata, soltar, voar e correr. Entrar na lata de açúcar, tocar banha e comer. Ela come bem pouquinho, mas botou esse a perder. Rimo, faço assim, eu me inspiro, faço a poesia como todo poeta, só que o problema que eu tenho é que eu ainda não sei metrificar a poesia, que é uma das coisas mais importantes. Antônio Marinho, bisneto de Antônio Marinho e neto de Lorival Batista, ele fez uma poesia decreto batendo martelo, que ele disse: meus senhores de letras e de anéis, por favor me escutem um minuto e observem um momento este matuto para a terra das feiras de cordéis, onde a voz dos poetas menestréis tem a luz do improviso sobre-humano, cantador a tristeza, o desengano, mas também canto belo, a alegria, canta a noite com a lua e o sol como dia, nos 10 pés de martelo alagoano. Ela chegou perto de Bia e disse: ô Bia, o que é saudade? Bia disse: saudade é uma agonia no meio do peito. Coceira no braço esquerdo, que não, vou dizer que não tem.
Que não tem o direito. A volta de funeral, a carta pro carnaval, e coisa que não tem direito. Minha Marinho disse, saudade é uma agonia que dá no meio do peito, coceira no braço esquerdo para quem não tem o direito. A volta de um funeral, a quarta pro carnaval, é coisa que não tem jeito. Quando a dor se aproxima, fazendo eu perder a calma, passo esponja de rima nos ferimentos da alma. Do meu avô Jó Patriota. Vou dizer um soneto que eu fiz para o meu pai, Jó Patriota, quando ele desencarnou em 11 de outubro de 92, véspera do Dia da Criança, e eu fiz um soneto para ele que intitulei Hereditariedade. Eu disse assim: desencarna o poeta de repente, aqui deixa seus versos por lembrança, seu lirismo me serve de herança, sua verve me serve de semente. Se o seu corpo de mim está ausente, seu espírito ainda está dentro de mim, pois um grande poeta não tem fim, e de Jó Patriota eu sou vertente. Se o seu corpo tombou e a terra o come, a poesia, o lirismo e o seu nome farão parte do mundo eternamente. E a saudade que queima no meu peito, vou tentar como Jó, do mesmo jeito, afogá-la num copo de aguardente. Eu não sou tão infeliz e nascida em Itapetim. Às vezes canto chorando, que é para ver se dou fim esta avalanche de versos que fervem dentro de mim. A Catota estava cantando, fazendo uma cantoria, e a mãe dele estava assistindo. Ele estava cantando um assunto assim, falando sobre saudade, sobre o tempo que era menina, essas coisas, e ela foi e começou a chorar. Aí ele fez um verso, disse: estão vendo esta velhinha, toda vestida de branco, com os olhos rasos d'água, tomando banho em seu pranto. Cantava quando eu chorava, hoje chora quando eu canto. Vou fazer agora uma setinha para você, dizendo assim: Zé Catota cantou bem, fez verso grande e bonito. Sinto quando estou ausente, choro quando lhe visito. Essa pessoa emotiva, foi ele a cultura viva de São José do Egito. Ela veio me ouvir na hora. Nunca fui bom repentista. Fui poeta, fui artista, fui companheiro da flora. Cantei com pouca demora, merece nome, afinal, maior Florival foi Pita, falaram e nós três, mas eu fiquei de uma vez, nem sei fazer. Notícia que Zé Catota morreu, São José ficou de luto, o seu povo entristeceu, e mais um gênio da poesia daqui desapareceu. Quando Catota morreu, São José ficou chorando, São Pedro abriu o portão pra São Miguel avisando, daqui a 5 segundos tem um poeta chegando. São José do Egito, no Vale do Pajeú, está comemorando, fez uma grande festa de comemoração do seu centenário. Um orgulho de todos da cidade, os egipcienses, e um orgulho de nós, pernambucanos, uma cidade que orgulha Pernambuco, o Nordeste e o Brasil, a terra dos cantadores. São José do Egito, nome forte, carregado de muita tradição. Um oásis no meio do sertão, uma joia de incomparável porte. Eu confesso que tenho muita sorte em ser filho de terra que irradia versos, arte e cultura todo dia. O teu nome abre portas, São José, pois no mundo és a única que é capital imortal da poesia.
Eu não vi, mas ouvi muito falar que nasceste da fé, que coisa bela, e surgiste ao redor de uma capela que os cristãos resolveram levantar. E vieste de um modo singular, dimensão pequenina, retraída, mas se formos olhar outra medida, já nasceste gigante, São José. Pois quem nasce da fé, só pela fé, tem a bênção de Deus por toda a vida. Sim, foi Deus quem cumpriu este papel de plantar no teu chão tanta poesia. Já tentei desvendar a tua magia e ao tentar descobrir, não fui fiel. Assim como as abelhas fazem mel e ninguém descobriu qual a receita, o segredo que sobre ti se deita, de ter tantos poetas filhos teus, está guardado nas mãos do nosso Deus, e é por isso que o mundo te respeita. Teus poetas, teus loucos, tua gente, comemoram contigo um centenário, um tributo bem mais que necessário, merecido e bastante coerente. Eu te amo e hoje eu bato no meu peito para dizer, sou de São José do Egito. Um poeta já disse e hoje eu repito, ser teu filho é ser vate por direito. Eu me orgulho e também muito respeito 100 anos que nesse instante tens. Te desejo poesia, entre outros bens, e outros 100 mais felizes e altaneiros, mas por tudo desses teus 100 primeiros. Parabéns, São José, meus parabéns. O teu nome a gente aclama, canta, compõe e proclama, ó brava terra lendária. Teus poetas e cantores jorram versos e louvores à cidade centenária. És nosso canto sagrado, um lugar abençoado de sonho, de luta e fé. Egito dos faraós, ilumine todos nós, os filhos de São José. Em 911 tremulou meu estandarte, quando esse peito de bronze deu início a essa arte. Apesar das perdas, berço dos poetas, tens a vida inteira para cultivar. Os gênios se vão, mas fica a história, a sua memória eu vou cultuar. Os gênios se vão, mas fica a história, a sua memória eu vou cultuar. Poema da minha terra, a parte que iluminou uma velha baraúna, onde o sabiá sonhou Jesus, filho de Maria. Lirismo e desilusão, vendo a lua debruçar